Tá vendo aquele moleque ali? Eu era exatamente assim quando era menor. Solto na quebrada o dia inteiro, tiozinho fofoqueiro, já imaginava o pior. Quem achou que meu futuro ia ser ratatatatá, e que se pá nem nos 18 eu iria chegar. Você já olhou pra mim com ódio antes de pedir autógrafo? Acho que é mais lógico aprender a não julgar. Não julgue quando eu chegar lá na quebrada de Panameira, curtindo a graveira, disparando a ladeira do seu carro. Não julgue a roupa, o cordão de ouro, não me viu roendo o osso, só chegou lá na hora do aplauso. Hoje ela cai na suíte do chefe, hoje eles querem estar na foto com o chefe. Eu só vendo cair as máscaras, pois quem apanha nunca esquece.